Olha, estamos de volta. Você que tá chegando agora, a gente acabou de sair do signo e já vai entrar num papo super interativo e legal com ela, Flaviene Loureiro. Flaviene, muito obrigado por estar participando aqui com a gente. Seja bem-vinda. Eu que agradeço, né, o convite. Eu que agradeço o convite de estar participando aqui com vocês. É um grande prazer. Grande prazer, hoje eu e a Flaviene vamos conversar um pouco aqui, saber quem é a Flaviene, mostrar pra você. E hoje também tem rasga ou não rasga, os envelopes já estão aqui, promete ser polêmico. E aí, será que ela vai rasgar essas fotos? Será que ela vai ficar mais neutra? A gente espera muita polêmica. E aí, Flaviene, o que é que a gente pode esperar pra hoje? Hoje surpreende, viu, gente? Quando ele falou desse rasgo no rasgo, eu já, meu Deus, o que será que nos espera? Mas vamos lá, né? Olha, vamos lá, a Flaviene é de onde? Onde é que você mora? Pronto. Eu sou daqui, né, de Pacajus, nasci aqui em Pacajus. Nasci em Pacajus, mas hoje, depois que eu casei, eu moro em Horizonte. Pronto, pacajuense no momento horizontina, mas é aqui da nossa terra. A gente sabe que artista, quando vem assim, influenciador muito legal, é de Pacajus, porque Pacajus é uma terra para formar artista. E aqui é um famoso berçário do Brasil, né? Como a gente costuma dizer. Tem aqui o Patrício Ramon, tem a Erilana e a Flaviene também. Flaviene trabalha como digital influencer em Pacajus, em Horizonte, né? Isso, eu trabalho como digital influente, né? Então, assim, já tá com quase 2 anos, né? Que essa profissão, que eu digo como uma profissão, né? Porque é desafiador, mas é muito gostoso, muito prazeroso. Amo a profissão, né? A qual eu escolhi hoje, que é ser influente digital. Muito importante a gente fazer algo que a gente goste, né? Além de influenciadora, a Flaviene é o que mais? Conta pro pessoal de casa. Gente, pra quem já me conhece, né? Os meus seguidores aí de plantão, quem já me conhece. Já sabe um pouco da minha rotina, né? Então, eu sempre gosto de postar o meu dia a dia, né? Como é que é a minha vida. Então, além de influente, eu sou mãe. Mãe, mulher. Isso, sou mãe e mulher, né? E sou dona de casa também, né? Pra quem não sabe, eu sou dona de casa, sim. Que não dá para fazer só uma coisa, né? A gente acaba sendo digital influencer e entra nesse meio, mas acaba que tem outras obrigações. E aí, como é conciliar isso tudo, Flaviene? Confesso para vocês que é desafiador, mas não é impossível, né? Eu recebo muito direct das donas de casas, mãe, me pergunta como eu consigo conciliar a casa, como eu consigo conciliar os filhos, porque eu tenho três, né? São muitas crianças. Tenho três, mas e a minha vida fit, né? Como eu consigo me cuidar da esteticista? Mas não é impossível, não é impossível. A gente realmente costuma ver, tá aí passando as fotos da Flaviene na tela. Realmente muita gente procura, tem vontade de entrar nesse meio de ser digital influencer e acaba não fazendo porque acha que não consegue, porque pensa que não vai conseguir conciliar tudo. E você, Flaviene, chega mostrando que dá para fazer isso. Dá sim, nós mulheres, a gente às vezes acha que ser mulher é só cuidar da casa e dos filhos. Não, esse é um dos papéis que faz parte. Mas a gente se amar, né? Se eu for contar a minha história para vocês aqui, vai ser muito longa, mas eu vou abreviar e contar depois um pouco. Pronto, pode abreviar que depois na sua volta que o pessoal de casa quer saber. Sempre que vem alguém aqui que fica algo para contar, eles cobram e perguntam, viu? Então, Flaviene já tá convidada desde já para voltar. Sinta-se em casa sempre que vier para cá. Flaviene, fala pro pessoal de casa também os seus patrocinadores, quem são os seus parceiros que te ajudam. Pronto, eu tenho vários patrocinadores, né? Um dos primeiros é a minha cabeleireira Angela Aquino, né? Que é uma pessoa muito especial que entrou na minha vida e que ela é uma das minhas patrocinadoras sempre. E o outro patrocinador é a Colette, né? Colette no Paris, né? Que eu posso contar com esses looks maravilhosos, né? Nós temos também a Coro Prime, né? A Coro Prime de Horizonte, né? Que eu amo a coleção deles. São essas pessoas. Então, um abraço para essa galera que tá sempre aqui com a Flaviene. Flaviene, eu acho que o pessoal de casa quer saber da polêmica, eles querem ver realmente, eles querem ver aqui o circo pegar fogo. Então, produção, roda a nossa vinheta do Rasga ou Não Rasga. Olha, soltei até minha pranchetinha aqui para poder pegar os envelopes para mostrar para vocês de casa. Flaviene, olha, tá combinando, viu? Os envelopes com a roupa dela, Já tá estou tudo nervosa. combinando. Hoje a gente tem quantos envelopes? Vamos ver aqui o tamanho da polêmica, viu? Quanto mais envelopes, mais polêmico é o rasga ou não rasga. Flaviene, são seis envelopes pro pessoal de casa ver. Seis envelopes. Pode ter aqui, pode ter cantor, pode ter apresentador, pode ter gente de perto, pode ter político. Então o pessoal quer saber e é o Jesus. meio de conhecer aí o que é que você pensa, saber qual é a sua ideologia. Então vamos lá. Escolhe um envelope de 1 a 6. Pode pegar qualquer um, Flaviene. Lembrar aqui da Ângela, viu, Ângela? Lembra lá, né? Aquele negócio lá, né? Vou escolher. Aquele negócio lá, pode tirar. Deixa eu pegar aqui.
envelope. Envelope de número 4. Flavinho escolheu o envelope de número 4. Quem será que tá dentro desse envelope? Pode tirar e mostrar pro pessoal de casa, Flavinho. Já vou mostrar. Produção, sobe o suspense, sobe aquele... O coração pop tá mais forte. A gente quer saber, a gente quer polêmica. E o momento é esse. Vamos saber quem é que tá no envelope. Tem que abrir mesmo. Tem que abrir. O pessoal de casa quer saber. Tem que abrir e se rasgar ainda é melhor, né? Mas se não quiser rasgar, tudo bem. A gente entende, a gente guarda essa polêmica. Mas vamos ver. De número 4. Quem é o artista famoso ou político nesse envelope? Faz o suspense, tem que ter o suspense. Olha só. Eu posso pular isso aqui? Posso? Não, se já abriu, tem que mostrar qual é. Quem é essa pessoa? Alexandre Frota. E aí, Flavinho? Rasga ou não rasga, Alexandre Frota. O pessoal de casa quer saber, o pessoal de casa fica curioso. Eu não vou rasgar. Não vai rasgar? Eu não vou rasgar, não vou rasgar. Vai deixar intacto? Vou deixar intacto. Sou muito fã desse cara. A história dele é fantástica. Olha, quem Flaviane conhece... Lourenço, não rasga a foto do Alexandre Desculpa Frota. Desculpa quem achou que eu ia rasgar, gente. Desculpa mesmo, mas eu não vou rasgar. Amo esse cara. Então, o primeiro envelope vai passar. Flaviane não vai rasgar dele. Então, já pode ver por aí, né? Vamos saber como é que vai ser os outros. Agora, Flaviane, de 1 a 5 menos o 4. Escolhe o envelope. Pode ver os envelopes lacrados, a gente não sabe quem vai sair daqui de dentro. Descobre no ao vivo. É, o nervosismo é normal. Tá suando? Suspense é alto. O pessoal de casa tá no suspense também. Envelope de número 6. Quem será que tá nesse envelope? Será que essa foto vai ser rasgada ou não vai? Eu acho, eu tenho uma intuição. Eu acho que essa que vai ser rasgada, viu? Será que essa vai ser rasgada? Meu coração diz que sim, né? Então, vamos lá, né? Gente. Vamos ver, vamos ver. Abre pro pessoal de casa que eles estão curiosos e querem saber quem é que tá dentro desse envelope. Suspense. O pessoal de casa fica com o coração na mão pra saber quem é. Porque eles gostam da fofoca e do bafafá, viu, Flaviane? Pra mostrar, pra vir revelando. Eu vou cair fora, viu? Desculpa aí. Não, esse aqui eu não posso fazer nada com esse aqui. Luiz Inácio Lula da Silva, ex-presidente do Brasil, e tá concorrendo a presidência novamente. Gente, eu não me envolvo muito com política, né? Desde então, eu não me envolvo muito com política. Então, eu não vou comentar, né? Eu não vou comentar sobre política. Mas... Pode rasgar ou não rasgar, você Eu que não decide. Vou rasgar. Não eu vai não vou rasgar? O meu coração dizia que sim, mas eu não vou rasgar com respeito aí aos meus amigos, tá bom? Olha, Flaviane Lourenço, não rasga a foto não, do ex-presidente do Brasil, Luiz Desculpa Inácio Lula da Silva. Desculpa aí, achou que eu ia rasgar, mas é respeito a todos, tá, gente? Não rasgou a foto do Luiz Inácio. Então, sem mais delongas, vamos ver o que é que tem nos outros envelopes, né? Sim, sim, sim. Tem ainda 4 envelopes pra Flaviane. São 4 envelopes lacrados. A gente não sabe quem sai daqui de dentro. É surpresa pra gente, é pra Flaviane, pra você de casa também. E a gente conhece um pouco da história dela, sabendo quem ela rasga ou não rasga. Vamos lá, Flaviane. Gente, só quem tá aqui nesse momento aqui sabe como é difícil, viu? Sabe qual a pressão. Como é nervosismo, viu? Eu tô nervosa, eu tô suando minhas mãos. O pessoal de casa não imagina, mas é porra, é difícil. Vamos lá, Flaviane. Envelope de número 3. Quem será que tá dentro desse envelope, hein? Quem será? Será que essa foto vai ser rasgada, Flaviane? Eu não vou mais dar minha intuição, não. Porque aquela lá eu falei que não ia rasgar. Eu ia rasgar, né? E não rasguei, então... Eu não sei. A Mari Fernandes fala que a intuição não falha, mas a intuição hoje, aparentemente, tá falhando, né, Flaviane? Abre o número 3. Quem será que tá aqui dentro? Polêmica, é polêmica ou não é? Vai rasgar ou não vai? Gente, pelo amor de Deus, tô surpresa com isso aqui. Tô surpresa mesmo. Que ainda não apareceu nem o conhecido seu de próximo, viu? Que a gente coloca também. Quem é? Ana Maria Braga, nossa fiel apresentadora, um ícone brasileiro, ícone dos memes também, né, Flaviane?
Gente, essa aqui eu não rasgo. Eu sou fã demais da história dela. Ela é muito humilde. Assim, né? É questão de gosto, né? Questão de olhar mesmo. Mas essa mulher aqui, eu sou fã dela. Guerreira, batalhadora. Guerreira, sim. A história dela é fantástica. Mas tem os mitos, né? Mas acredito que seja mitos. Mas eu gosto muito dela. Não vou rasgar de jeito nenhum. Traz bastante representatividade, né? Sim, sim. Ela fica nessa de receber as pessoas assim que sai do BBB, não é? Ela tem essa pegada forte. Gera realmente muitas entrevistas que a gente gosta. Traz as pessoas que estão na alta e dá oportunidade pra muitas pessoas que estão começando na fama agora, né? Sim, com certeza. Não vou rasgar. E fora as palavras dela, né? Das manhãs que ela levanta o povo, aquele povo que acorda de manhã com autoestima, sim, ela vai, levanta, não rasga de jeito nenhum. E traz receitas fáceis pra gente também, viu? Então, Ana Maria Braga, ela não rasga a foto da Ana Maria Braga. Olha só. Ana Maria Braga não foi rasgada. Realmente eu também não rasgaria da Ana Maria Braga. Vamos lá. Tem mais três envelopes. Três envelopes. Até agora, nenhum foi rasgado. O pessoal de casa, eles gostam do estrago, eles gostam do papoco. Mas até agora, Flaviane, nada. Será que só foi eu, gente, que não rasguei? Teve gente que também não rasgou, mas vamos ver, né? São três envelopes ainda, tudo pode acontecer. Pode ter qualquer pessoa aqui dentro. Pode ser um familiar, um amigo, pode ser um famoso. É, gente, vai Jesus, na ferida, vamos viu? Lá, vamos lá. A gente promove a polêmica. Tem envelope ainda. 1, 5 e 2. Número 5. Envelope de número 5. Olha só, quem será que tá dentro do envelope de número 5? Flaviane escolheu esse envelope. Vamos saber se vai rasgar ou não vai. Mostra pra gente, Flaviane, quem é que tá no envelope de número 5. De casa quer saber, é polêmica. Olha só quem é que tá aqui dentro. Vamos saber quem é esse artista, porque às vezes eu esqueço o nome dele. Eu tenho impressão, mas pra não falar errado, eu vou verificar aqui. Eu acho que é Carlos Drummond, mas eu não tenho certeza. Deixa eu ver. Carlos Drummond. Esse artista, ele tava envolvido em uma polêmica recente agora, é o nosso envelope de número 5. Polêmica grande, porque ele ia fazer uma série, se eu não me engano, que tratava de abuso sexual, de abuso infantil, pedofilia. E ele, aparentemente, pelo que se descobriu, foi pego com conteúdo de pedofilia no seu computador. E fazendo isso, e também fazendo um teste de ensaio com essa criança, que interpretar com ele que ela estava ali realmente tentando chegar no sucesso dela, procurando estudar mais de teatro, ele estava ajudando ela, mas no fundo acabou fazendo coisas que não deveria, coisas ilícitas. Mas a gente conhece a história dela, a trajetória. Ele como ator é um ótimo ator. José Drummond, só para corrigir, José Drummond, mas ele falhou nisso e eu acho que agora ele segue em regime fechado. É, essa polêmica eu também ouvi, né? E eu assim, não o conheço muito, não sou de seguir nada dele, né? Assim, não tenho nada contra, mas pela essa história, né, que eu ouvi falar, eu por ser mãe de duas filhas, né, uma filhinha de 6 anos, eu vou rasgar ele. Então, Flaviane Lourenço rasga foto de, esqueci o nome do rapaz, de José Drummond. Olha, tá falhando, viu, mas programa ao vivo gente, é assim mesmo, é muito nome, é muita gente, foto. Gente, por respeitar as mãezinhas lá, viu, vou rasgar, tá? Olha só, Flaviane Lourenço rasga foto de José Drummond. Rasgou, polêmica. Pode rasgar bastante, pode jogar pra cima, que é polêmica e rasgou. Primeiro envelope rasgado, José Drummond. O pessoal de casa fica feliz, pode jogar. Por isso, se tiver um aplauso, coloca aí de fundo que o pessoal de casa gosta. Olha, e ainda restam dois envelopes. Será que ainda sai foto rasgada ou será que não sai? Olha só, envelope de número 1 e número 2. E aí, Flaviane? No 2, vamos no 2, o tempo voa. Quem será que tá nesse envelope de número 2? Será que é um artista conhecido, um político? Quem será que tá nesse envelope? Mostra agora pro pessoal de casa. É polêmica, é Ceará Connect. A sua tarde é com a gente. Não tem mais como fofocar nas calçadas, mas vem pra frente da TV, pega a xícara de café e vem fofocar, vem ver as fotos que estão rasgadas e que não estão também. Gente, hoje o programa tá bonzinho, né? Hoje ele tá de bom humor, hoje o produtor que colocou essas fotos tava com a autoestima mais pra cima, viu? Porque às vezes pega umas... Pois é, eu acho que hoje ele foi o oposto do meu signo de leão. Porque eu não vou rasgar de jeito nenhum, eu sou muito fã dessa mulher. Quem é a rainha que tá dentro desse envelope? Ivete! A nossa representante da Bahia, né? A nossa... Talentosa, nossa rainha, né? É, sim, com certeza. Não vou rasgar, já fui pra vários shows dela, amei. Sou fã dessa mulher, ela é muito verdadeira em tudo que ela fala. Com isso certeza. Traz pra mim
positividade. A nossa rainha do axé, Ivete Sangalo. Flaviane Lourenço não rasga a foto de Ivete Sangalo. Olha só. E a polêmica agora, falta só um envelope. E o envelope que ficou é o envelope de número 1. E aí, será que o primeiro vai trazer sorte? Será que esse envelope vai ser rasgado? Ou será que não vai? Será que é um amigo dela? Será que é um político, um artista? A gente vai saber agora. Flaviane, posso abrir pra você esse último envelope? Abre esse daí pra mim. Vou abrir o último envelope pra Flaviane. Vamos ver esse daí, eu vou rasgar. Aqui nessa câmera da frente, a gente vai saber quem é que tá aqui dentro. Vamos lá. Bem devagarzinho. Olha. Jesus. Polêmica, meu Deus, polêmica. Não vou nem olhar, não. Vou envelope ficar... Envelope de número 1 é nada mais, nada menos que o nosso presidente Jair Messias Bolsonaro. Gente... Hoje foi meio complicado, né? Hoje foi meio hoje complicado. Hoje tá atribulado, né? Hoje tá atribulado. Pois é, eu tô vendo aí. Assim, eu não tenho... como eu falei pra vocês, não sou de falar de política, né? Não entendo nada de política. Tento só estudar um pouco só sobre os lados positivos. Mas eu não vou rasgar, como eu falei, o nosso outro lá, com respeito aos meus amigos, né? Com respeito aos meus seguidores, eu não vou rasgar, tá, gente? Flaviane Lourenço não rasga a foto do nosso atual presidente, está concorrendo também à reeleição, Jair Messias Bolsonaro. É polêmica, ela não rasga essa foto, assim como também não rasgou do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Gente, com respeito aos meus amigos, tá? Não rasgo nenhum dos dois, com respeito a vocês. Olha só, e ele segue intacto. Segunda semana do Rasga ou Não Rasga, que ele segue intacto. Flaviane, vamos aproveitar e falar pro pessoal de casa, deixar suas redes sociais, porque a gente viu muita polêmica e o pessoal quer acompanhar a Flaviane no decorrer do dia inteiro e na semana. Gente, aproveita, tem muitas novidades esse restante de mês de outubro. Vou estar viajando todo final de semana pra divulgar os hotéis, né? Já fui pra 2, o pessoal amou demais, né? Nosso hotel Falésias que eu fui, né? E outros 2 lá de Guará. E o restante desse mês de outubro é só divulgação de hotéis. Pra quem gosta de viajar, a alta estação tá se aproximando, aproveita, né? Olha só. E várias novidades. Final de ano tá chegando e tem que conhecer, tem que ver o hotel que se encaixa melhor no seu perfil. E o mais barato também, a Flaviane fala tudo isso, sim, Flaviane? Sim, eu sou bem realista no que eu falo, né? Eu queria aproveitar a oportunidade e falar da nossa ótica digital, né? Sinta-se à vontade. Mandar um abraço pra ela lá, nossa parceira lá, que eu já tô há 4 meses. Eu amo demais, coração, as minhas parcerias. E também eu queria mandar um abraço agora pra Bambam Calçado, que agora eu vou ficar com a Bambam, vou ficar com a Leléo Móveis, é muitas lojas aí, tô muito feliz com o meu trabalho, né, e de dar pra eles um lado positivo e fico muito feliz com isso. Quem quiser hoje entrar no meu arroba, eu vou colocar aqui, né? Pode colocar o arroba dela, arroba Flaviane _ Lourenço sem cedilha. Flaviane Lourenço, com underline no meio, tá passando na tela. E quem quiser chamar na parceria, Flaviane, como é que faz? Entra no direct, entra lá no meu direct e já me dá um oi que a gente se ajeita, a gente faz uma parceria legal, né? Hoje eu gosto de fazer as minhas parcerias no que eu realmente gosto, né? Eu não vou fazer, não vou dizer assim, ah, vou fazer uma parceria daquilo porque eu vou ganhar, não. Eu faço naquilo que eu me identifico e eu gosto de dar resultado. Quando eu digo assim, eu vou fazer é porque eu vou dar resultado, é porque eu gosto mesmo. Pronto, porque a gente acaba sendo portal, a gente traz pras pessoas o que a gente mostra e elas esperam que aquilo tem uma qualidade, né? Então é importante saber conhecer uma marca e saber o que você tá passando, assim como você faz com maestria. Sim, com certeza, né? Então, Flaviane, muito obrigado por ter participado aqui com a gente. Muito obrigado por ter participado do nosso quadro, ter rasgado, não ter rasgado, trouxe polêmica. O pessoal de casa adora desde já. A equipe convida você para voltar sempre quando quiser. Sinta-se à vontade, a casa é sua. Muito feliz mesmo, né, de participar. Estar aqui com vocês, espero voltar outras vezes, espero fazer uns papéis mais polêmicos. Amo coisas de polêmica. Se for preciso dançar ali, eu vou dançar. Tudo que é de polêmica eu gosto, gente. Então, Flaviane Lourenço, Pacajuense, Horizontina. Essa foi a Flaviane no Rasga ou Não Rasga. Roda a vinheta novamente.